Beleza, pessoal? Sou Ezequiel do canal Modificando. Na câmera tá o Maitê. E aí, gente? Vocês viram no início do vídeo aí? Lembrando, ó, quem não é inscrito, se inscreve lá, para não perder nada aqui da evolução dessa raridade desse motor aqui. BF161, do Jeep Willys, da Rural. Esse motor saiu em vários carros da antiga. O que acontece aqui, ó? Fiz um guincho para botar esse motor aqui em cima da fresa. Porque minhas hérnias de disco agradece, eu só tenho quatro, né? Então, isso aqui já vai me prejudicando. O que que acontece aqui? Vou explicar para vocês. Eu vou ter que dar uma faceada nesse bloco. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Esse motor, ó, ele não chegou a romper, mas ele já estava querendo queimar, ó. A parte da junta que liga o cilindro 2 e 3, 4 e 5, a parte do escape. Que é a parte, assim, vamos dizer, do calor maior. Aí eu vi que aqui tem um empenamentozinho, já tem um desgaste. Aí, sabe de uma coisa? Tem um arranhão aqui em cima do bloco também. Aí eu pensei só em passar uma pedra, só para dar uma, tipo uma lixada. Não foi satisfatório. Não gostei. A iniciativa aqui vai ser aplanar esse bloco. E só que nós mesmos vamos fazer isso, né? Não vou levar para retífica para fazer esse serviço. E aí, gente, ó, agora na sequência aqui, eu deixei o mancal, como vocês viram no início aí, eu coloquei os mancais da ponta. Eu vou atravessar um tubo por dentro, um tubo de aço inox, parede bem grossa que eu tenho aqui. Vou colocar ele. Vou colocar agora aqui, ó. Passou. Vou colocar uma chapinha de alumínio para não ter perigo de machucar o mancal. Vamos botar nos dois lados para me prender ele com um grampo. Eu prendo com um grampo aqui bem próximo do motor e consigo apertar ele e deixar ele bem firme. Tá firme! É isso aí, gente. Ele tá firme já aqui. O que eu vou fazer agora na sequência aí? Vocês vão acompanhar. Eu vou zerar esse cabeçote dessa máquina aqui. Ela é uma fresadora ferramenteira, então ela trabalha em todos os ângulos. Eu vou zerar o máximo possível para tirar o mínimo do bloco. Se quem tirou, por exemplo, alguma vez aqui, tirou um pouco mais aqui, menos aqui, eu vou ter que permanecer. Vamos dizer o erro ou não, para mim não tirar demais do bloco. Eu tenho que tirar o mínimo possível. Então acompanha aí. E aí, gente? Deu uma trabalheira aqui agora para mim acertar esse bloco na mesa. Eu vou explicar para vocês o que que aconteceu aqui. Eu peguei, como vocês viram aí, eu passei o relógio em cima do bloco. Essa parte aqui do bloco estava 0,18 centésimos mais alta que aquele outro lado. E opa, tem coisa errada aí. Ou quem faceou torto. Vamos dar uma olhada. Como ele está em cima da superfície reta, que é a mesa da máquina, teoricamente ele teria que estar parelho em cima e embaixo, né? Aí o que que acontece? Medi com o paquímetro aqui a altura, deu os mesmos 0,18. Claro, ele está na mesa reta, como eu falei, né? O que que acontece? O que que eu fiz? Opa, vamos tirar a prova mesmo. Se ele tivesse 0,18 empenado mesmo, fora de alinhamento,
ele estaria com o pistão de um lado saindo mais 0,18, certo? Tá, aí foi medir. Aí o que, que eu fiz? Medi pelo alojamento aqui do mancal até a parte superior do bloco, a mesma coisa no outro lado. Deu 217,9 nos dois lados. Então o virabrequim está alinhado com a parte superior. Com a parte inferior não está alinhado. O que, que eu tive que fazer? Tive que calçar umas latinhas aqui na ponta. Calcei umas latinhas, ó. Para me fechar o 0,18, eu dobrei uma lata de cerveja em dois. Deu a medida. Uma latinha de antitranspirante aqui, de desodorante. Foi demais. Não deu certo. Aí eu tinha uma 0,40 aqui também, de aço inox, não deu. A latinha de cerveja, ou refrigerante, acredito que seja a mesma espessura. Deu certo, dobrado em dois. Vamos passar o relógio agora aqui, ao comprido no bloco, para ver quanto de desnível ele tem no meio. Olha só, bem no meio, ó. Tá 14 centésimos aqui no meio de empenamento. Recomendado não, seria a parte... A tolerância máxima seria um décimo de empenamento. Então aqui a gente já está numa margem perigosa. Vamos até a ponta, vamos ver se zera de novo. Está aí zerado de novo. Então a gente tem um empenamento mesmo. Voltar para cá. Vamos verificar agora aqui. Pra mim acertar a máquina agora. Ó, agora eu tenho que acertar a máquina, ó. Zerar aqui, ó. Agora eu consigo correr esse recurso na máquina. Ó, zerou. Deu quase 5 décimos. Acredito que seja face reta aqui. Mas o que, que eu vou fazer agora? Eu vou acertar minha máquina. Vou pegar esse cabeçote aqui e vou inclinar ele para acertar. Eu acertando ele aqui, nessa inclinação, a gente já resolve o problema. Aí, gente, bloco faceado, parte de cima. Eu lembro que eu prometi que a gente abria os dutos quando mexesse no bloco.
Mas não. Como eu vou fazer nessa máquina aqui mesmo, eu aproveitei que eu já estava com o cabeçote pré-alinhado para mim fazer a parte superior, depois aí na parte inferior que vai aquela magia. Seja o que Deus quiser. Aqui no bloco, eu tirei, como vocês viram aí na imagem finalzinha do bloco, eu tirei o máximo possível, quer dizer, melhor, o mínimo possível, para ficar uma limpeza legal, mais uniforme, saiu 0,40 da face do bloco. Eu não queria chegar tanto assim, mas foi o que chegou. Por causa que não tinha muito o que fazer, ele estava bem ruim, na verdade. Ele tinha, no caso, o desgaste de 0,18 no meio, o empenamento, mas aí a gente vai limpar, e o cantinho já está meio corroído, e já que eu queria uma coisinha, uma superfície bem lisa, tive que cair em 0,40. Mas tem medida ainda, porque não chegou nem a pegar na base das sedes, assim, está bem longe. Acredito que não vai dar problema nenhum. Agora, a ideia, dando sequência, vocês viram funcionando aqui o meu cabeçote para faceamento. Tem um vídeo dele também, tá? Vai lá, se inscreve no canal, lá tem na playlist lá, das ferramentas assim, diversas, que a gente faz aqui, alguma coisa. Vai ter que me corrigir aqui o nome da playlist dessas peças assim, é Serviços Diversos da Tornearia aqui, tá? Quem quiser olhar lá, tem de tudo lá. Aí aqui tá, fechou, concluído a parte da face do bloco, tô louco pra montar de uma vez. Agora o outro lado eu vou virar, para nós começar a abrir os dutos. A minha ideia era abrir os dutos na fresadora. Só que para mim acertar o cabeçote da fresadora vai dar uma mão do cão. Então eu quero fazer direitinho, mas também não quero perder muito tempo. Né? Só os rasgos... Oh, já fiz um comentário já aí que não era para fazer, era para deixar na hora do vídeo. É, sacanagem. Esse rasgo que vocês não sabem o que é, eu vou fazer na fresadora. Aí vocês... Fica ligado aí que vai ter esses rasgos sendo feito aqui para melhorar o fluxo de óleo nos bancais. Tá bom, gente? Vocês já viram lá também que tem o virabrequim, que foi feito já um retrabalho. Vai ter também. Olha, a lista é grande aqui. Nossa. Então tá, gente. Obrigado por ter assistido aí. Fique ligado lá que em breve mais vídeos. Valeu!